Sou o Egas, sou franqueado aqui de São José do Rio Preto. Conheci através das redes sociais. Em 2020, quando começou a pandemia, a gente acabou na outra empresa que eu participo, ficando no home office, e aí em casa comecei a pesquisar, eu já tinha essa vontade de estar abrindo um segundo negócio nesse ramo, né, automotivo, de implantação, desde a implantação, na escolha do ponto. Foi algo que, por exemplo, nem tinha sido prometido, mas pessoalmente vieram aqui com a gente, ajudaram na escolha do ponto, fizeram várias visitas em vários locais, na montagem da loja com relação ao layout, fachada. Eu esperava que eu só receberia um material para isso, mas não, eu tive todo um apoio pessoal deles para estar montando a loja. Depois, no treinamento, na implantação do negócio também, no dia a dia, no início da operação, foi superior às nossas expectativas e aquilo que foi prometido. Eles acabaram fazendo mais daquilo que estava só no papel e no contrato.